Boa tarde a todos. Estamos aqui para dar início a mais Só um uma. minuto, Alexa, só rapidinho. A gente ainda não tá ao vivo. Eu vou colocar o ok aqui no Ah, sim. chat. Aí, Desculpa. não, imagina, fica tranquila. É só avisando para pegar por inteiro lá na transmissão. Aí eu vou botar um ok aqui já já, só estou esperando o computador terminar o processo aqui. Ok. E aí, Alexia, bom te ver. Sim, Osmo, que saudades. Olá, gente, boa tarde. Nós estamos aqui reunidos para dar início a mais uma sala de apresentações da quinta jornada de integração do IFES. Nesse momento, eu vou chamar para que todos sejam todos muito bem-vindos, tá? Desejamos que tudo ocorra com uma muita tranquilidade, que todo mundo seja muito bem acolhido e a gente consiga mostrar os trabalhos que estão sendo realizados no IFES. A primeira pessoa a apresentar vai ser a Beatriz Nunes Santos, com a orientadora Karine Coneglian de Farias. Vocês têm 8 minutos, tá, de apresentação. E caso não se preocupem, que faltando um minutinho eu chamo vocês. E 5 minutos para ser avaliado pelo Osman. Tudo bem? Então, se a pessoa, a Beatriz, se puder já compartilhar a tela com a gente e puder abrir a câmera. Olá, Beatriz. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Vou compartilhar aqui a minha tela com vocês e, por favor, me avisem se tá aparecendo. Carregando. Isso. Então. Já apareceu para vocês? Ainda não. Então, acho que está carregando para mim Ah, aqui agora já. sim. Agora Foi, né? saiu a tela do computador. Estou tentando abrir o PowerPoint, mas. Vou tentar compartilhar pela tela inteira, que acho que será mais fácil. A gente não conseguiu compartilhar. Gente, probleminhas técnicos, o meu Zoom não está deixando eu compartilhar, estou tentando enviar só um minutinho. Sim. Certo. Beatriz. Gente, eu vou tentar entrar pelo meu telefone.
porque acho que deu problema no meu computador e não está carregando direito. Deixa eu ver se eu tenho acesso à sua apresentação. Qualquer coisa eu compartilho. Se quiser me mandar também por WhatsApp a sua apresentação, eu posso tentar compartilhar. Vocês conseguem me escutar? Escutar, sim. Sim. Eu entro para outro aparelho? Só que talvez eu não consiga acessar a parte da câmera durante a minha apresentação, tudo bem? Sim. Não tem problema, não. Desculpa o transtorno do computador, meu problema bem na hora. Isso faz parte. Acho que está aparecendo, né, a tela? Tá, a tela. Foi, né? Agora sim, está aparecendo. Agora sim. Certinho, então. Então, eu vou dar início ao seu tempo, tá bom? E o áudio está um pouquinho baixo. Então, se eu puder falar um pouquinho mais alto. Ah, tudo bem. Acho que é por causa do microfone. Está um pouco melhor? Isso, melhorou bastante. Então, uma boa apresentação, Beatriz. Obrigada. Boa tarde a todos, gente. Como eu já falei, meu nome é Beatriz e hoje eu vou apresentar o meu trabalho sobre o desenvolvimento do ensaio de FRAP e fenóis totais em microplaca para extratos vegetais. E nesse trabalho eu fui orientada pela professora doutora Karine Coneglian. Falando um pouco mais da introdução sobre as plantas medicinais, o seu uso na medicina popular acompanha os seres humanos desde muitos anos. Há registros de seu uso em diversas civilizações antigas, como os egípcios, chineses e sumérios. Atualmente, diversas pesquisas já comprovam que as atividades biológicas associadas às plantas medicinais são por conta de seus metabólitos secundários, que fornecem algumas propriedades, como atividades anti-hipertensiva, anti-inflamatória e antioxidante. Os antioxidantes são moléculas que compõem o nosso sistema de defesa e elas são capazes de combater radicais livres, que são moléculas prooxidantes que possuem um elétron desemparelhado e que, quando são produzidas em excesso, desencadeiam um desequilíbrio no nosso organismo, que é chamado de estresse oxidativo, que causa danos às nossas biomoléculas, como DNA, proteínas e lipídios. Hoje, vários estudos indicam que a possibilidade desses radicais livres influenciarem em doenças como câncer, diabetes mellitus, Parkinson e Alzheimer. Bom, tradicionalmente, esse método de teste antioxidante é realizado em tubos de ensaio e, posteriormente, são testados em cubetas em espectrofotômetros. Porém, isso gera um gasto excessivo de reagentes, que na maioria das vezes possui preços elevados, visto que os reagentes de FRAP e FOLIN, que são os utilizados nesse trabalho, são vendidos em frascos de poucas gramas. E então, pode justificar a realização desse trabalho pela redução financeira e pela relevância terapêutica. Além disso, esses métodos são relativamente simples de se fazer e se baseiam na análise da mudança de coloração da amostra. Então, o objetivo geral do trabalho foi desenvolver a padronização dos testes de FRAP e folinciocáutel para fenóis totais em microplaca para extratos vegetais, sendo os objetivos específicos determinar o conteúdo de fenóis totais pelo método de folinciocáutel em microplaca, verificar a capacidade antioxidante in vitro dos extratos vegetais através do teste do poder antioxidante redutor férrico em microplaca e instituir os protocolos desses testes no laboratório para utilização em futuras pesquisas. Bom, como eu disse anteriormente, esses testes são tradicionalmente feitos
em cubetas e depois analisados em espectrofotômetro. Essas cubetas chegam a usar até 4 ml de solução para fazer o teste. E esse, o nosso trabalho propôs a mudança de metodologia, né, a adaptação para microplacas de 96 poços, na qual a gente utilizaria um volume máximo de 300 microlitros. E, além disso, as análises seriam feitas todas de uma única vez através de uma leitora específica de microplacas que fornece o resultado em apenas alguns segundos. Um dos testes propostos nesse trabalho foi o teste de Frappe, que é o teste de poder antioxidante redutor férrico, que se baseia numa reação química na qual o sal ferroso, que é o ferro 3+, do complexo TPTZ, recebe um elétron doado da substância antioxidante que está sendo testada e se transforma em sal férrico, ferro 2+, alterando a cor da solução de incolor para azul, o que resulta em um aumento do valor de absorbância que vai ser dado pelo equipamento. E então, para os cálculos, é elaborada uma curva padrão com uma solução padronizada que já tem atividade antioxidante reconhecida. O segundo teste proposto foi o teste de Follin-Siokalter, que possui um princípio parecido, mas esse teste é um teste não específico que identifica, além de substâncias como ácido ascórbico, também identifica as substâncias fenólicas presentes na substância testada. E o reagente desse teste é composto pelo ácido fosfomolíbido, que é reduzido pelo antioxidante testado. E também, como outro teste, ocorre a mudança de coloração do incolor para azul escuro. O cálculo desse teste também é feito com a elaboração de uma curva padrão utilizando uma substância já reconhecida com atividade antioxidante. E como resultados, nós temos a produção dos procedimentos operacionais padrão para esses dois testes, que foram feitos baseados no trabalho da nossa colega de grupo de pesquisa, a Roberta, que é Iniciação Científica Júnior, que contribuiu com a elaboração de valores de cálculo para possível teste desses POPs no futuro. Além disso, foi publicado também um resumo simples falando sobre a padronização do ensaio de Frappe em microplaca para extratos vegetais e um resumo expandido sobre a avaliação da atividade antioxidante do extrato vegetal de manjericão utilizando o método de DPPH no evento do Simpósio Estadual de Produtos Naturais. Além disso, foi criado o Instagram de divulgação científica do nosso grupo de pesquisa, no qual eu pude contribuir com duas postagens que explicam mais diretamente à população quais são as plantas medicinais mais utilizadas, quais são os seus principais benefícios e suas formas de uso. Além disso, falei um pouco também do manjericão e do seu uso como uma planta medicinal e sua atividade antioxidante e anti-inflamatória. Bom, infelizmente, em vista da pandemia do COVID-19, o IFES Campus Vila Velha, ao qual o meu grupo de pesquisa pertence, permaneceu com os laboratórios fechados ao longo desse período da minha iniciação científica. E, por isso, eu não pude validar os testes de Frappe e Follin como foi elaborado teoricamente pelos POPs. Mas, apesar disso, nós encontramos na literatura alguns trabalhos que são promissores para essa padronização dos testes em microplacas, que mostraram resultados que chegam até 95% de compatibilidade com os testes tradicionais feitos em espectrofotômetro e em cubetas. Então, apesar da pandemia da COVID-19 ter paralisado as atividades de pesquisa no IFES Campus Vila Velha, o que infelizmente impediu a realização da parte prática do projeto, o grupo sempre esteve ativo e trabalhando em diversas atividades durante esse ano, o que contribuiu para a evolução pessoal e profissional dos alunos em diversas áreas, principalmente a divulgação científica, a leitura de artigos, discussão científica e trabalho em equipe. E então, eu gostaria de agradecer ao CNPq pela bolsa concedida, ao IFES pela oportunidade de me ingressar no ramo da pesquisa científica e agradecer também à minha orientadora, Karine, por todo o apoio e incentivo nesse ano de trabalho. Uma foto de uma das nossas reuniões que fizemos online para discussão.
produção de artigos. E foi isso, pessoal. Gostaria de agradecer a atenção de vocês para essa apresentação. Obrigada a todos. Agradecemos a sua apresentação, Beatriz. A próxima pessoa a apresentar, né, a ser convidada. A orientadora da Beatriz está presente na sala, quer se manifestar? Infelizmente, ela não pôde estar presente, porque ela também está em horário de dar aulas, então, infelizmente, não foi possível. Tá. Eu vou só dizer o nome da próxima pessoa para ela ir se organizando, e aí a gente dá a iniciação do... Passa a palavra para o Osman, tá? Tá. A próxima dupla seria a Maria Eduarda Rio Jacob, Jacob, Pamela Rafaela Lemos e, e Leonardo da Silva, tá? Então vão se preparando para... Osman, passa a palavra para você. Tá, obrigado, Alex. Oi, Beatriz, tudo bem? Tudo bem. Tá bom. Tá. Eu entendo, né, a pandemia do Covid tem estragado muitas coisas, né, tem estragado quanto trabalho a gente tiver. Então, além disso, eu gostaria te perguntar se você teve alguma experiência marcante durante essa realização do trabalho, dessa pesquisa que tu tem desenvolvido nestes últimos meses. Eu acho que o mais marcante para mim foi que essa pesquisa, na verdade, foi... Desculpa, acho que está baixo no, o volume. Uhum, sim, um pouquinho. Acho que o mais marcante para mim foi porque essa pesquisa, na verdade, foi uma continuidade de uma pesquisa que eu comecei a fazer em 2019. Sim. E apesar da pandemia, né, a gente pôde ver, tipo, a gente teve bastante discussão de artigo e ver que é um trabalho que é possível de ser feito. E muito relevante, porque, pelo menos no meu campus, a gente trabalha bastante com essas questões dos testes de extratos vegetais. Uhum. E seria uma redução financeira incrível para a gente, se a gente conseguisse aplicar. Acho que uma das principais experiências foi poder pegar esses dois trabalhos que eu fiz, 2019 e 2020, e poder apresentar eles, né, em eventos científicos, como foi o que eu citei lá do simpósio. Foi a minha primeira vez apresentando resultados em eventos, então... Foi muito marcante para mim, eu acho que foi muito importante para essa minha carreira como estudante. É muito legal, Beatriz, eu estou de acordo contigo. E além disso, tendo em conta a situação econômica do Brasil neste momento, né, é muito importante esse trabalho que você está desenvolvendo mesmo. Eu quero te perguntar, quais espécies vocês estão trabalhando? Em 2019, a gente testou o manjericão, que foi a planta que eu apresentei, e a gente testou também o alecrim. Isso, o alecrim, o rosmarino officinalis, a gente testou também. Sim. E esse ano, a gente está tendo a continuidade da pesquisa, testando outra espécie de manjericão, e outras, são outras, e o orégano, que é uma erva que a gente usa bastante na culinária aqui no Brasil. Tá, e por exemplo, nessa pesquisa, vocês têm tido algum problema, tipo, com algum tipo de resíduo ou algum tipo de componente na hora de fazer a extração, tipo um óleo, algum metabolito secundário que seja difícil de trabalhar? Então, eu não sei dizer exatamente, porque eu já não estou mais participando dessa pesquisa nesse ano, mas na minha época, a maior dificuldade mesmo era a questão dos extratos, da extração, né, das plantas, porque alguns metabólitos realmente acabam se perdendo no processo por conta da necessidade de aquecimento e de resfriamento da amostra. Então, por isso mesmo que a gente até quis testar a atividade antioxidante, porque antioxidantes são moléculas que se degradam muito facilmente. No oxigênio. Então, apesar desse todo esse processo, a gente tem, pelo menos, algumas plantas que a gente tem testado, a gente tem tido resultados bem promissores, que tem mostrado que realmente essas plantas têm atividade antioxidante, e fica aí para futuras pesquisas, né, que possam investigar esses metabólitos como futuros medicamentos ou formas de tratamentos, né, para Sim. diversas doenças. É muito importante, por exemplo, essa parte de estabelecer os protocolos, né? Porque vai ser relevante no futuro
e a gente vai conseguir repetir eles, que é o importante da ciência, por conseguir estabelecer tipo uma fórmula e com isso tu conseguir fazer repetições. Sim. É importante ter essa repetibilidade, né, que os outros possam aplicar a pesquisa e desenvolver, né, trazer novos benefícios para nossa comunidade. Exato, por exemplo, trabalhando no mestrado com lipídios de mirtase, e olha que foi um pouquinho difícil na extração, Trabalhoso. mas é bem importante essa parte de fazer os protocolos. Tá, eu quero te perguntar, fazer uma última pergunta. Em sua opinião, de que forma esse trabalho se articula com a área de ensino? Com as áreas de ensino que vocês têm ali no campus. Eu acho que a gente até chegou já, né, a fazer algumas apresentações sobre os nossos trabalhos para calouros ou alunos que eram de fora, né? Então acho que é importante a gente ter esse contato para saber adaptar a nossa linguagem, saber diferenciar os nossos públicos e saber fazer com que a informação chegue de forma clara, né, para os diversos públicos. Falo numa questão muito pessoal, que esse trabalho com a bioquímica e os antioxidantes foi essencial para mim ter uma facilidade no desenvolvimento realmente de bioquímica e algumas outras matérias na faculdade. Sim. Então, acho que a relação com o ensino, essa é a principal, né? A iniciação científica ajuda a gente bastante a abrir os olhos com as matérias que a gente tem, né, ao longo do curso. Tá. Muito obrigado, então, Beatriz, pela tua resposta. Eu acho que é um trabalho que tá assim para dar uma continuidade no tempo, por muito tempo, né? Com Então, certeza. meus parabéns e estamos Obrigada. ali na torcida no desenvolvimento da tua pesquisa. Obrigada, Osmar. Boa tarde. Tá, boa tarde para ti também, Beatriz. Bem, agradecemos a apresentação, Beatriz. Se você puder continuar na sala, agradecemos, né, a presença. Lembrem de, por favor, gente, eu coloquei no chat ali. A frequência, então, quem assinem a frequência, isso é importante para todo mundo, tá bom? E Beatriz, você ainda está compartilhando a sua tela. Isso. Agora vamos para o trabalho da Maria Eduarda, da Pamela Rafaela e do Leonardo da Silva. Boa tarde, eu vou tentar colocar a apresentação aqui. Ok. Okay. Tá, vocês estão conseguindo ver a apresentação? Sim. Se puder ligar a câmera, Maria Eduarda. Ok, o Leonardo, ele é o primeiro a apresentar. Eu. Olá, Leonardo, boa tarde. Boa tarde. Quando vocês quiserem começar. Boa tarde a todos. Boa tarde. Pode começar. Eu só estou com um probleminha aqui na minha câmera. Nós estamos te vendo e vendo a apresentação. Ah, vocês conseguem me ver? Sim. Sim. Ah, ótimo. Então, boa tarde a todos. Sou Leonardo, né, como foi dito. Eu e Maria Eduarda e Pamela somos alunos do PIBID, de Biologia do IFES, e o nosso trabalho vai abordar um pouco sobre a temática do sistema nervoso no ensino fundamental. Muito bem. Nesse período, nós trabalhamos com duas turmas de sétimo ano, na escola professora Célia Teixeira do Carmo, que é no distrito de Rive,
da cidade de Alegre. E nós elaboramos, né, atividades para poder estar passando na sala de aula, para poder cooperar com a professora no conteúdo. E nós abordamos também uma das bases da BNCC, que é essa competência EF06C107, que é justificar o papel do sistema nervoso e correlatar, né, o papel do sistema nervoso com funções de locomoção, de ações, pensamentos e as funções. Nós tivemos como objetivo contribuir, né, primeiramente, contribuir para que os alunos pudessem compreender com maior facilidade a temática do sistema nervoso, né, porque tem-se ainda essa ideia de que trabalhar o sistema nervoso é uma questão assim, muito complexa. Né? Sempre que fala em sistema nervoso, o pessoal já logo se assusta, né, um pouco, porque vai falar sobre cérebro, né, hipotálamo, ponte, nomes que são difíceis. Né? Então, nós buscamos, né, através do nosso trabalho, facilitar, né, o entendimento dos alunos a respeito desse conteúdo e contribuir também para que eles tivessem o êxito acadêmico, né, nas suas atividades e nas respectivas tarefas que foram apresentadas. Nós baseamos o nosso trabalho no referencial teórico de outros dois trabalhos que abordaram também essa questão. Um dos trabalhos foi sobre a dificuldade, né, que perceberam que existia em relação ao aprendizado do sistema nervoso por parte dos alunos, e percebeu-se também um déficit em relação ao entendimento dos professores em relação ao conteúdo, né? Então, quando os professores iam passar esse conteúdo adiante para os alunos, nas aulas expositivas, percebeu-se um déficit também por parte dos professores. Isso se dá por diversos fatores, né? Pode ser por falha no sistema educacional, né? Por não ter aproveitado assim, com excelência aquele conteúdo quando ele foi disponibilizado, entre outros. E a outra parte do nosso referencial teórico foi também um trabalho abordando essa temática, onde foi apresentada a demanda da dificuldade dos alunos, né, a respeito desse conteúdo, os alunos da turma de oitavo ano. Né? Nós trabalhamos com turmas do sétimo ano e esse outro referencial abordou a questão de alunos do oitavo, que também existe, né, essa dificuldade dos alunos, principalmente na compreensão de conciliar esses nomes, né, nomes que talvez para nós pareçam ser muito complexos, né, diversos nomes diferentes, funções diferentes, a questão dos neurônios, as ligações nervosas, sistema nervoso central, sistema nervoso periférico. Isso tudo gera nos alunos uma certa dificuldade, né, compreender esse assunto nas aulas expositivas, muitas vezes é um desafio, né? É um desafio tanto para o professor em lecionar essa parte do conteúdo, tanto para o aluno de compreender, né, de absorver e colocar em prática esse conteúdo que ele aprendeu em sala de aula. Nós desenvolvemos algumas atividades, e essas atividades abordaram, a princípio, como vai ser mostrado aqui agora, a criação de uma videoaula. Então, uma das integrantes do grupo, a Maria Eduarda, gravou uma videoaula explicativa de uma forma assim, bem tranquila, né, tentando trazer ao máximo, assim, facilitar o entendimento dos alunos, né, não indo muito a fundo no conteúdo. Né? E essa aula ela foi exposta, né, foi um vídeo expositivo em sala de aula para os alunos, para complementar o teórico, né, para complementar a teoria que a professora regente da turma lecionou. Nós também desenvolvemos atividades práticas, né, na sala de aula, que foi os alunos criarem, né, o sistema nervoso. Aí começa do cérebro,
a coluna vertebral, né, as terminações nervosas. E eles desenharam a princípio, né, muitos deles desenharam, e foram fazendo a correlação, nome, qual aquele órgão, cérebro. E essas atividades foram feitas com materiais, alguns descartáveis, alguns recicláveis, para poder gerar também essa consciência ambiental dos alunos, né? Nós também fizemos dois questionários, né? Um primeiro questionário foi aplicado no início, antes dos alunos terem o contato com a parte teórica, né, envolvendo o conteúdo do sistema nervoso. E o outro questionário foi no fim, né, depois que os alunos tiveram esse contato teórico, eles também responderam o questionário. O questionário foi igual, né, foram as mesmas perguntas, né, só que o primeiro, como eu já disse, foi antes de ter esse contato, e o segundo foi depois. Também foi desenvolvido um jogo, esse que está aí, o Free Fire da Ciência, que é um jogo que aborda também essa questão do sistema nervoso, né? Então, são fases, né? E cada fase desse jogo, os alunos têm que lerem, têm que parar para pensar, têm que raciocinar, né? Têm que fazer a ligação correta do sistema nervoso central com o periférico, a questão das funções, para poder conseguir passar de função. Gente, só um minutinho, que meu notebook estava acabando bateria, eu tive que pegar o carregador. Bom. Maria Eduarda, isso. Então, conseguindo me ouvir? Sim. Sim. Okay. Você tem... Oi? Vocês têm mais um minutinho, tá bom? Ok. Aqui a gente tem os resultados, né, dos questionários. O primeiro aplicado para as duas turmas do sétimo ano. A gente percebeu, entre o primeiro e o segundo, uma melhora, né, dos alunos, porque... Com certeza eles entenderam o conteúdo melhor. Aqui a gente tem algumas imagens das atividades que foram feitas em sala de aula por eles, como o Léo falou, usando algodão, linha, barbante, e eles mesmos tiveram que desenhar, né, o seu sistema nervoso e fazer as ligações. E a gente creu com essa atividade que eles conseguiram entender, né, mais um pouquinho como funciona o seu sistema nervoso. Aqui a gente tem a nossa conclusão, a gente pôde perceber, como eu disse, que os alunos garantiram êxito no aprendizado a partir das atividades propostas. A gente tentou usar bastante atividades que eles pudessem usar, né, a criatividade deles, como joguinho também, que eles puderam aprender jogando de uma forma mais interativa. E a gente tem aqui nossos agradecimentos, né, à escola, professora Célia Teixeira, de Carmo, as professoras Regiane, Monique e a Mayra. A Regiane é a nossa supervisora, a Monique é a coordenadora e a Mayra a professora do sétimo ano. A Secretaria de Educação do Espírito Santo, a UFG Alegre e também a CAPES. E é isso, muito obrigada. Agradecemos pela apresentação. Eu gostaria de ver a apresentação das crianças, né? A interação é bem, bem interessante. Osman, você tem 5 minutinhos de arquivação. Tá. Oi, Maria Eduarda. Oi, Leonardo. Tudo bem? Oi, tudo. Olá, tudo bem? Que bom. Gostei muito, né, dessa apresentação, em especial dos desenhos que fizeram os meninos. É muito interessante porque eu acho, né, que as aulas do sistema nervoso são muito difíceis. Imagina só na escola e na universidade, uma coisa que é bem complexa. Eu achei muito complexa quando fiz a minha graduação, né? Aprender todos aqueles nomes, aquelas funções. É bem complexo o assunto. Mais complicado, então, né? Sim, complicado mesmo. Então, eu gostei muito dessa abordagem que vocês fizeram e da metodologia utilizada. Eu quero perguntar para vocês
Eu vi em uma das imagens que a Maria Eduarda estava online, né? Essas aulas foram presenciais ou virtuais? Então, essas aulas a gente não deu presencial, porque a gente não teve a oportunidade de ir, né, por conta da pandemia. Uhum. A gente teve a oportunidade de gravar a videoaula para tentar, né, ser uma introdução para os alunos, com a gente fazendo, e a professora, em sala de aula, ela passou essa videoaula para eles poderem ver e dar uma introdução, né, uma base, assim, para o conteúdo, e a professora mesmo, a Mayra, em sala de aula, ela complementou a matéria. Tá. Eu acho uma boa opção, né, nesse momento da pandemia, né, que a gente precisa procurar diferentes metodologias para conseguir o ensino, nesse caso nas escolas, que é bem importante, né, abordar esses diferentes temas da biologia. Eu quero perguntar para vocês... Oi? E se me permite, Osmo, eu sou orientadora dos meninos. Por Sim. enquanto, a gente aqui no IFES, a gente ainda não está autorizado, né, a retornar, agora, né, que foi autorizado a retornar ao presencial, nas escolas do Estado, né? Mas no período em que foram enviados esses resumos, a gente não podia, a gente tinha que fazer tudo no remoto. Então foi mais a dificuldade para a gente. Mas foi bom, os meninos desenvolveram outros lados, né? A parte tecnológica, né? Todo mundo está nesse processo, né? De conseguir se adaptar e conhecer as novas metodologias do ensino no remoto, né? Então é um esforço adicional. Isso mesmo. Desenvolve uma outra parte, né? E é um esforço que é para parabenizar, né? Porque todo mundo está se adaptando, e tanto para vocês como para os meninos da escola, é uma nova metodologia, e que eles tivessem conseguido fazer, digamos, aqueles desenhos, ou conseguir fazer os diferentes questionários que vocês fizeram para eles, eu acho que é um bom projeto e tem um bom resultado, né? Então, eu quero perguntar para vocês, de acordo com essa experiência que vocês tiveram nessa parte do ensino, que aporta isso para vocês nessa parte acadêmica e profissional? Bom, no meu ver, esse conteúdo contribuiu muito para minha formação também, né? Porque, como eu disse, um dos artigos ali citava, né, no referencial teórico, o déficit que tem também na formação dos professores, né? Então, a gente está vendo isso de uma forma mais intensa, de uma forma assim, mais direta, né? Que o PIVID já traz essa oportunidade de estar em contato direto com o aluno, direto com a sala de aula, né? Para poder trazer essa realidade da profissão e a gente poder trabalhar esse conteúdo de formas diferentes, como nós abordamos, é Sim. muito significativo. Contribui muito para nós, né? Que nós aprendemos, e contribui muito para os alunos também, que eles, enquanto estão aprendendo, gera esse aprendizado mútuo, né, de ambas as partes. É verdade. Como a Monique falou, a gente pôde desenvolver, né, outras partes da gente que a gente ainda não sabia que existia. Igual no começo desse ano, o PIBID mesmo deu uma aula online, né, ensinando a usar algumas ferramentas do Google Drive. E a gente pôde pegar isso e levar para eles, fazendo esse joguinho Free Fire da Ciência. E eles também, pelo celular, pelo computador, conseguiram jogar, e a gente conseguiu fixar, né, o aprendizado deles de uma forma mais interativa, mais assim... Mais criança, né? Vamos dizer assim. Sim. E uma última pergunta. Dessa experiência que vocês tiveram, qual foi a parte que vocês mais gostaram? Para mim, foi a parte da construção do sistema nervoso por parte dos alunos, né? Que foi onde tudo aquilo que nós fizemos contribuiu para essa parte final, né? A videoaula, os jogos, os questionários... Tudo isso contribuiu para que eles aprendessem, assim, de forma definitiva, e poder conseguir construir aquele esqueminha do sistema nervoso, né? Saber o que é o cérebro, saber as funções, conseguir desenhar com
com perfeição, com clareza. Então, no meu ver, essa foi a parte mais assim, importante, mais chamativa do nosso trabalho. E para ti, Maria Eduarda? Para mim, eu acredito que ver, né, os alunos realizando as atividades depois. Eu nunca tinha feito uma aula online, então foi a primeira vez, então, assim, uma primeira experiência, né? E que depois foi passada para eles em sala de aula. Então, eu acho que foi que esse período veio cheio de novas experiências para a gente e foi muito compensatório. Tá. Então, muito obrigado pela sua resposta. E espero que continuem fazendo esse tipo de atividade. E muito obrigado também à professora Monique pela orientação dos alunos. Eu que agradeço, Osman, suas contribuições. Imagina. Obrigada. Bem, agradecemos a apresentação. Os próximos a apresentar serão o Henrique Dondoni e a Hilary Fátima. Eu queria só um minutinho e só um auxílio. Como que eu tiro a minha apresentação? Na parte de baixo da sua tela, você vai ter uma share screen. Tá verdinho, provavelmente. Ali embaixo, deve ter essa parte. Isso. Saiu? Saiu. Ah, então tá bom. Obrigada, tá? Que isso. Tudo certo? Tudo. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. É necessário abrir a câmera? É, né? É, se você puder, a gente agradece. É bom ver o rostinho de todo mundo pra gente se conhecer. Eu vou apresentar aqui só um momento. Tudo certo? Sim, apareceu para a gente. Bem, vou iniciar o tempo de vocês. Uma boa apresentação. Obrigado. Boa tarde a todos. Eu, Henrique Dondoni Bello e Hilary Fátima, iremos apresentar o tema Ensino Remoto e os entraves causados aos PIBidianos em 2021 com a falta de conhecimento e da tecnologia para a execução de atividades online. A gente teve como supervisor a professora Jaqueline Skauser, e coordenadora de área, a professora Silvana. Só uma dúvida, tem um negócio na tela, como que eu tiro? Oi, gente. Qual? Pra gente... Eu vi, tem uns videozinhos do lado. Ah, eu consegui, desculpa, porque estava aparecendo uma tela. Como eu estava falando... O presente trabalho, a gente veio demonstrar a vivência, né, na escola Pinto Coelho, que é localizada em Santa Teresa, no Espírito Santo. A gente veio visar e nortear uma análise sobre as estruturas tecnológicas e a falta de conhecimento delas e também os entraves acarretados aos PIBidianos, apresentando um olhar crítico sobre o déficit no âmbito da educação e do compreender as relações complexas entre elas. Então, a gente vai falar basicamente sobre as tecnologias que a gente utilizou, né, nesse período de pandemia, onde a gente não teve acesso algum à escola, né, igual o grupo anterior apresentou, que a gente ficou totalmente online, e como a gente fez para burlar, né, esse sistema, podendo melhorar o ensino totalmente remoto. O objetivo é claramente demonstrar como foram realizados os trabalhos dos bolsistas durante o período de atividades não presenciais, utilizando recursos digitais e os entraves que a gente encontrou durante esse período, né? Referencial teórico, a gente se baseou no trabalho da Elvia Nunes, que é a importância dos ambientes virtuais para a aprendizagem na busca de novos domínios, e da Chayenne, com o uso das tecnologias na educação, né? Os desafios frente à pandemia da COVID-19. Na parte do desenvolvimento, a gente traz como a pandemia afetou o ensino. Com a adoção do ensino remoto, né, lá no início da pandemia, surgiram várias problemáticas, e eu trouxe três delas aqui para ser discutidas. A principal é as metodologias e as tecnologias a serem utilizadas. No início da pandemia, houve aquela correria, né, para tentar voltar ao ensino, né, não deixar os alunos
sem conteúdo, sem aprender. Então, lá no início, teve várias metodologias, né, que foram adotadas, várias tecnologias que surgiram, e também como capacitar os professores em tão pouco tempo. São novas tecnologias, são novas metodologias, então esses professores tiveram que ser capacitados. E também como levar a educação para quem não tem acesso. A gente sabe que muitos alunos não têm acesso a tecnologias básicas, não têm um computador, não têm uma internet, não têm um celular, né, para assistir uma aula, para ver um livro, um PDF, que seja. Essas perguntas serão respondidas mais para frente. Ainda no desenvolvimento, a gente vai falar um pouquinho sobre os principais meios de comunicação e ensino utilizados pelos professores. E durante o ensino remoto, né, foram utilizadas metodologias bem simples para suprir a demanda do ensino. Uma delas foi a utilização de recursos digitais, né, envolvendo a tecnologia. Esses recursos digitais foram utilizados como meio de comunicação entre o professor e o aluno, né? Nesse caso aqui, a gente tem o WhatsApp, que foi uma das principais meios de comunicação, acho que para todo mundo, né? Integrando, né, o professor e o aluno, e ferramentas para intermediar o ensino. Intermediar, no caso, são as ferramentas do Google, que são gratuitas, todo mundo tem acesso, basta você ter uma conta no Gmail e você já tem esse acesso. No caso, foi utilizado o Google Meet e o Google Classroom, né, que é o Google Sala de Aulas. E além das ferramentas digitais, né, existe aqueles que não têm acesso. E foram usados recursos impressos, né? O aluno quinzenalmente ia lá na escola, buscava o documento impresso, né, com atividades, apostila. Normalmente as apostilas foram criadas pela gente, né, dividianos, e quinzenalmente eram devolvidas. Boa tarde a todos. Todos me ouvem? Sim, estamos te ouvindo. Sim. Eu vou dar continuidade falando a respeito das ferramentas digitais. Utilizou-se diversas ferramentas digitais gratuitas do Google e também do WhatsApp. O WhatsApp, ele foi utilizado como principal meio de comunicação entre o professor e o aluno. E o aluno também, ele conseguiu com os colegas através desses meios de comunicação. Foram usadas também as ferramentas do Google, gratuitas, né, e bem otimizadas, de fácil entendimento. Foi utilizado o Google Sala de Aula, né, com a finalidade de postar os conteúdos, fórum e etc. Foi utilizado também o Google Meet, né, com o fito do professor fazer sua aula. Revisar sua aula semanal, né? E fica pergunta no ar. E quem não tem esse acesso? É nítido que no mundo contemporâneo, muitos não têm acesso à internet, ocasionando a desigualdade digital. Apesar dessas ferramentas, né, gratuitas existentes, muitos não têm o acesso à internet. Por isso, eles meio que não possuem acesso a diversos conteúdos. Pode passar. Pode passar, Henrique. Soluções encontradas pelos PIBidianos. O Estado disponibilizou uma matriz curricular chamada de contínuo curricular. Os PIBidianos intermediaram o processo de planejamento do ensino remoto. E também utilizam as ferramentas gratuitas do Google, como, por exemplo, o Google Apresentações, né, que foi onde foi feito slides para disponibilizar para os discentes, onde também utilizamos vídeos, figurinhas, GIFs também, tudo uma forma de poder passar de uma forma bem melhor para os alunos e de fácil entendimento, e de uma forma também bem dinâmica. Foi utilizado também o Google Docs, né, com a finalidade de fazer atividades e extras. Pode passar. Resultados e discussões. O contato com os alunos era nulo. O material ao qual foi confeccionado não atrapalhando aí, gente. Não tinha um retorno direto, dificultando o melhoramento daquilo que já era feito. Por sua vez, as orientações vinham diretamente da professora a qual está acompanhado. Porém, a falta de contato com os alunos tornou-se um grande coisa, não sabíamos das demandas da turma
das dificuldades da minoria, entre outros problemas encontrados na educação brasileira. Pode passar. Conclusão. Tivemos grandes na forma de ensinar, vimos que utilizamos ferramentas gratuitas, vimos que utilizando as ferramentas gratuitas, né, o ensino, sim, ele é possível. Entretanto, mesmo com a oferta de tecnologias, muitos não têm acesso. Mesmo assim, a escola não deixa de ofertar o ensino àqueles que precisam. O ensino remoto, ele trouxe replanejamento das atividades, dos cronogramas, das grades curriculares. Tudo adaptado para ser ofertado dentro do prazo programado. O uso de ferramentas que eram desconhecidas por muitos passou a ser rotina dos docentes e discentes, que tiveram que aprender como utilizá-las. Desse modo, torna-se nítido que o EAD ele acarretou diversos malefícios ao ambiente escolar, uma vez que a escassez de diversos recursos se encontravam à margem da sociedade, devido à falta desses mecanismos necessários para uma aula online. Eu vou destacar também que o EAD não somente trouxe malefícios, né, ao ambiente escolar, ele também trouxe benefícios, porque a partir do EAD conseguimos encontrar diversas ferramentas online assim, disponíveis, né, para a gente programar conteúdos bem diferentes e diversos para os adolescentes e crianças, né? Pode passar. Agradecimento. Agradeço ao MF José Pinto Coelho, à Secretaria de Educação do Espírito Santo, ao IFES Campus Santa Teresa e à Coordenação de Aquisição de Pessoal de Nível Superior, a CAPES. Bem, agradecemos a apresentação de vocês dois. E deixo aqui agora com o Osman para fazer as arguições. Oi, Henrique. Oi, Hilary. Tudo bem? Vocês estão me escutando? Está travando um pouco, mas... Agora, me escutam? Sim. Tá. O Henrique está sem som. Agora foi. Agora. Desculpa, boa tarde. Tá, boa tarde. Muitas pessoas, eu acho que pensam que essa parte da metodologia do ensino é bobagem, né? Ou é uma coisa muito simples. E nos dão o valor que ela tem. Eu, por exemplo, sou formado em licenciatura em biologia. Então, uma dessas áreas que as pessoas pouco exploram é essa metodologia e didática do ensino. E nesses momentos a gente está afrontando essa pandemia, fazendo muitas aulas assim, virtuais, né, como a gente se encontra nesse momento. Então, muitos desconhecem as diferentes ferramentas que existem para a gente conseguir transmitir e levar o conhecimento, digamos, até a tua casa, né? Então, parece bobagem mesmo que muitas pessoas não conheçam o manejo que você pode fazer do Google Drive, do Google, dos documentos do Google, né? Então, isso que vocês fizeram é uma boa introdução, um bom planejamento para os maestros, os professores que se encontram nas escolas, que muito provavelmente desconhecem dessas diferentes metodologias, né? Então, vocês estão dando uma ferramenta muito importante para eles e que com muita certeza eles vão conseguir utilizar no futuro, né? Então, vocês, por exemplo, tiveram esse problema de que os professores não conheceram, os alunos não conheceram muitas dessas ferramentas, né? Como vocês conseguiram introduzir as pessoas em esse mundo agora digital? Como foi essa introdução que vocês fizeram? Tá ligado. Logo no início, quando a gente começou a trabalhar com a orientadora, ela solicitava, né, pra gente montar uns slides, montar uma apostila, uma lista de atividades dos alunos. Logo nos primeiros slides, a gente fazia aquele slide normalzinho, né, botava uma imagenzinha ou outra, só que a gente começou a pensar, poxa, é só uma imagem, né? A gente começou a integrar dentro dessas plataformas, já que é possível
os GIFs, igual, por exemplo, a gente fez, a gente seguiu vários conteúdos, né, sistema respiratório, sistema cardiovascular, a gente conseguiu integrar lá dentro, por exemplo, o corpinho humano, com o sangue correndo, a gente colocava um GIF, que eu acho muito legal você ter um conteúdo explicadinho em cima, num slide, uhum. E embaixo tem uma figura mostrando, por exemplo, ah, o sangue passa por esse caminho, é, sistema, vamos supor, é, na parte de locomoção, como que funciona a locomoção, né, os órgãos responsáveis. Então, levar, é, por exemplo, um aluno que normalmente recebe um conteúdo impresso, ele não tem essa possibilidade de ver um slide interativo desse, né? Ele vai estar recebendo um material impresso. Então, eu creio que aqueles que têm acesso, né, que infelizmente muitos não têm, aqueles que tiveram acesso, para mim, no meu ponto de vista, foi legal para eles, porque além deles ler, eles conseguiram visualizar um conteúdo diferente. Sim. Eu, por exemplo, eu sou natural da Colômbia, né? Por isso meu português é um pouquinho enferrujado. Mas aqui, por exemplo, em muitas partes da... assim, essas regiões muito apartadas das cidades, os professores foram nas estações de rádio, né? Então, alguns, eles deram as aulas pelas estações de rádio. Então, foi também bem interessante como, apesar de que não tiveram acesso, né, a um celular ou a uma tablet ou a diferentes mecanismos digitais, conseguiram, então, que os alunos fizeram as suas diferentes atividades, né? Então, muitas pessoas, nos, assim, longe das cidades, ficavam em... marcavam um horário e nesse horário tinham, ah, tem aula de matemática, nesse próximo horário tem aula de biologia. Então, foi muito, muito interessante, né? Então, vocês trazeram também parte dessa inovação, provavelmente para os professores dessa escola e para os alunos mesmos, né? Então, eu quero perguntar para vocês qual... que vocês acham que poderia melhorar com... de acordo com a sua experiência e com essa metodologia que vocês desenvolveram. A gente sempre tem algo que melhorar, né? Então, vocês que melhorariam dessa experiência? Nessa questão, graças a Deus, agora, a gente já está voltando, né, para as aulas presenciais. Espero não precisar voltar nessa metodologia, né, de ter que continuar com esses recursos digitais, né? Porque, querendo ou não, é uma adaptação. Mas o que falta atualmente ainda, eu acho que é um conceito de explicação, né? Uma forma mais fácil de interagir com essas metodologias, né? Com essas tecnologias. Então, muitas das vezes a gente manda um material para o aluno talvez não sabe mexer, pode mandar uma coisa, ah, acessa tal plataforma que lá vai ter tal conteúdo. Talvez esse aluno não sabe mexer, não consegue mexer num computador. Então, a questão da integração da tecnologia para os alunos atualmente, eu acho que é uma questão que tem que ser muito trabalhada. Sim. Por exemplo, eu tenho dois ICs que estão trabalhando junto, né, comigo no meu doutorado, e eu tive que fazer também muitos tutoriais para eles. Então, eu acho, né, que a gente está procurando essas diferentes ferramentas para conseguir se adaptar. Então, imagina se o menino ou o professor não consegue ingressar simplesmente numa plataforma, a gente tem que criar esse tipo de tutoriais, esse tipo de documentos que sejam de ajuda para introduzir as pessoas nessas novas ferramentas. Bem, agradecemos pela participação dos dois. Obrigada, Osman, pelas suas contribuições. Eu vou passar a palavra à Vitória Araújo. Boa tarde. Boa tarde, Vitória. Boa tarde, Vitória. Vou compartilhar a tela. Tá aparecendo certinho? Tá aparecendo. Sim. Ai, só... Bom, se puder ligar a câmera, Vitória. Uhum. Ai, calma. Tá. Isso, agradecemos. Vou iniciar o seu tempo, tá bom? Uma boa apresentação. Muito obrigada. Boa tarde, meu nome é Vitória Correa Araújo
e hoje eu vou apresentar meu projeto sobre a utilização do álcool anidro como substituto na desidratação de espécies anatômicas utilizado na plastinação. Meu projeto foi feito junto com meu orientador, o professor Cláudio Barberini Camargo Filho. Bom, vou começar introduzindo sobre a plastinação, que é uma técnica que foi criada pelo Dr. Gunther von Hagens, que é um anatomista alemão. Essa técnica é muito eficaz na preservação de peças anatômicas, e ela consiste em basicamente três etapas. Na primeira, a gente vai ter a dissecação das peças que a gente quer que sejam utilizadas. Depois, a gente vai desidratar a peça, removendo toda a água, utilizando algum solvente. E depois, a gente vai fazer a impregnação forçada, que é substituir esse solvente por um polímero. Nesse trabalho, vamos focar um pouco mais sobre a desidratação, onde geralmente é feita com o uso de acetona. Mas a acetona acaba sendo um solvente muito caro, que é difícil de acesso, e ele pode causar diversos acidentes em um laboratório. Por isso, optamos substituir pelo álcool anidro, que é mais fácil de ser encontrado, é mais barato, não causa tantos acidentes e tem, teoricamente, os mesmos efeitos que a acetona. Então, o objetivo desse trabalho foi quantificar e comparar qualitativamente a retratibilidade das peças, utilizando o álcool metílico, o álcool anidro e a acetona para dois tipos diferentes de tecido. A gente iniciou separando as peças de coração de galinha, que foram utilizados inteiros, e rim suíno, que foram cortados tentando manter algum padrão. Logo em seguida, essas peças foram formalizadas com formol a 10%, e enquanto isso a gente aferiu a concentração das substâncias que iam ser utilizadas, sendo a acetona e o metanol utilizados puros, enquanto o álcool anidro foi utilizado numa concentração que foi calculada a média 97%. Como visto no fluxograma, todas as peças passaram por uma biometria em cada etapa. Elas foram fotografadas em papel milimetrado e foram pesadas. Foram utilizadas 6 repetições para cada peça, para cada combinação de substâncias. Tivemos 4 combinações. Na primeira foi utilizado somente acetona. Na segunda, álcool anidro e o último banho de acetona. A terceira, álcool anidro e o último banho de metanol. E na quarta, somente álcool anidro. Foi feita uma nova biometria, foi feita a plastinação com o uso de um polímero polisil durante 2 meses em câmara de vácuo. Foi feita mais uma biometria e ali foram começados a coletar os resultados. Aí começamos a fase 2 do projeto. A princípio, a fase 2 consistia na coloração dessas peças usando tintas mais baratas, mais fáceis de encontrar. Mas, devido à pandemia, a gente optou em retirar essa fase e diminuir as horas de laboratório utilizando o AutoCAD, na versão estudante, que é um programa muito utilizado na engenharia para poder medir essas peças, como a gente pode ver nas imagens 2 e 3, medindo o perímetro e, consequentemente, calculando a área, fazendo as medidas verticais e horizontais. Dado isso, a gente pegou esses valores coletados no AutoCAD e jogou para um programa de estatística chamado IBM SPSS, na versão 22. Nele, a gente conseguia observar que as medidas do álcool anidro apresentaram algumas diferenças significativas diferentes de zero. A gente comparou esses valores com as peças imersas na acetona. A gente decidiu comparar o álcool anidro com a acetona porque as duas foram os resultados que deram melhores resultados. Aqui a gente tem uma base que as peças elas vão ter uma ação de retratibilidade, elas vão ficar menores durante a plastinação. A gente tentou fazer com que elas não retraíssem tanto, por isso, nisso a gente conseguiu ver que o álcool anidro retraiu menos as peças do que a acetona que a gente utilizou como base. A gente pode ver, por exemplo, que a primeira tabela tem as medidas das áreas, perímetro, comprimento vertical e horizontal, dos corações imersos no álcool anidro.
As peças do álcool anidro tiveram uma média diária de 10,66 aqui e terminados com 8,50. A gente teve uma diferenciação de 1,15. Enquanto na outra tabela, que tem as medidas dos corações que foram trabalhados com acetona, a gente tem uma média diária de 9,77 e para depois de platinado de 7,48, tendo uma diferenciação de 2,29. Aqui a gente tem o 2,15 das outras do álcool anidro. Com isso, a gente pode perceber que o álcool anidro retraiu menos das peças, mas que não foi uma significância muito grande. Então, foi muito próximo à acetona, que é normalmente utilizado. Então, a gente pode perceber, e já concluindo o trabalho, que o álcool anidro não reduziu, não retraiu as peças tanto quanto a acetona, mas manteve valores muito próximos, fazendo com que tenha chances de ser um grande substituto durante a desidratação das peças anatômicas durante a platinação. Uma outra diferença que também se deu foi que o álcool anidro demorou um pouco mais do que a acetona para desidratar as peças, mas foi cerca de uma semana, então também não teve diferenças tão grandes. Então, essa substituição pode reduzir os valores da platinação, facilitaria a aquisição e, com certeza, reduziria os acidentes em um laboratório. Também devido às mudanças da fase 2, a gente conseguiu ver que o AutoCAD se tornou é uma ferramenta muito eficiente para as comparações morfométricas. Então, dito isso, eu agradeço o IFES pela oportunidade dessa bolsa e por me ingressar no meio no ramo da pesquisa científica. E também agradeço ao meu orientador e meus colegas de trabalho por me ajudarem a cada etapa desse projeto. Aqui as imagens também demonstrando, por exemplo, os corações em papel milimetrado. E aqui as referências. Muito bem. Parabéns pelo trabalho. Osman, vou passar a palavra a você. Tudo bom? Ah, tudo. Oi, Vitória, tudo bem? Oi, tudo bem, sim. Olha que você fez me lembrar muito a minha graduação. Eu tive que fazer na minha graduação também um processo de plastinação. Eu fiz de uma rã. Então, foi muito complexo, né? Foi muito difícil nesse momento. E agora pensei assim, nossa, a gente poderia ter feito um monte de projetos com todos aqueles bichos que a gente fez plastinação, né? Mas a gente nunca pensou nesse momento, ou nesse processo, na real. Então, é muito interessante como a gente pode utilizar diferentes experiências, né, para produzir conhecimento, e, obviamente, com isso vocês conseguem fazer um monte de coisas, podem produzir um monte de artigos, um monte de tutoriais, e estabelecer um monte também tipo de protocolos para fazer todas essas medições, e para fazer diferentes processos de plastinação com diferentes tecidos, com diferentes animais, enfim. Então, eu achei muito, muito, muito legal essa experiência tua, né, de vocês fazer essa plastinação dos corações. Então, muito interessante. E eu quero te perguntar, o que você acha que marcou mais essa experiência em todo esse processo que vocês desenvolveram? Então, a princípio, como eu falei, a gente tinha uma fase diferente. Então, a gente entrou nesse projeto com uma ideia diferente, mas devido à pandemia a gente teve que modificar. Então, acho que uma fase que me marcou muito foi a utilização desse AutoCAD, que foi uma ferramenta que eu nunca tinha utilizado, que foi complicado de aprender, mas eu tenho certeza que vai ser muito útil para mim daqui para frente. Então, acabou sendo mais um aprendizado. Sim, com certeza. E olha que, por exemplo, isso que vocês fizeram é uma muito boa introdução para essa parte de morfometria, de análise das dimensões das estruturas, né? E que pode contribuir em muitos campos da biologia.
Por exemplo, eu tinha feito um curso de morfometria, porque eu trabalho com plantas e essas plantas têm vários complexos. Então, por exemplo, o análise das folhas, dos tamanhos das folhas, a gente tem para fazer um monte de análises e fazer tipo análise de componentes principais, das dimensões, de estabelecer, por exemplo, se tem diferença entre as diferentes espécies ou não. Então, é muito, digamos, uma boa ideia, muito bom projeto, essa utilização dessas diferentes ferramentas, né? Então, eu não sei, tipo, não sei muito nem o que dizer, porque achei muito inovador, né? Nunca tinha pensado nessa parte, talvez porque eu deixei muito para trás, né? Mas muito legal. E quero te fazer uma última pergunta. Como tu acha que isso vai contribuir na tua formação, tanto acadêmica como profissional? Então, acho que as técnicas de plastificação, eu sou auxiliar voluntária no Museu do IFES de Campos de Alegre, e foi uma experiência muito boa, no sentido que a gente começou a juntar isso da plastinação, da taxidermia, junto com a educação. E esse projeto, para mim, foi tipo assim... uso da plastinação no meio da educação, você ter uma peça plastinada, por exemplo, em uma aula de anatomia, acaba te aproximando mais daquilo que você está aprendendo. Sim, com certeza. Agradecemos pela apresentação. Gostei bastante de todos, na verdade. Estou conseguindo ver várias coisas diferentes da área da qual eu também trabalho. A gente vai ter que utilizar várias dessas metodologias nos nossos trabalhos também. Com certeza, Osmo. A próxima a apresentar é a Ana Larissa e a Vivian. Se vocês estiverem presentes, já podem ir se preparando. Sim, estamos aqui. Isso aí. O Alexia. Olá. Boa tarde, tudo bem? Enquanto eles carregam aí a apresentação, vou passar aqui rapidinho para poder agradecer a sua condução nos trabalhos aqui, tá bem? Nessa sala e também da participação do Osman, que eu acho que já é a segunda vez, pelo menos, né, Osman? Que você vai avalia a nossa jornada de integração aqui. Obrigado, sempre disponível aí com as suas colaborações. E também já parabenizar de antemão todos aqueles alunos que estão apresentando, seja ele trabalho de ensino, pesquisa e de extensão, assim como os seus orientadores. Estou vendo alguns deles aqui. Parabéns também, tá bom? Então, um grande abraço. Eu quero desejar aí um bom evento para vocês hoje e amanhã também tem mais, tá bem? Aqui quem vos fala é o Sávio. Eu sou o presidente do evento, da jornada. Sávio Berilli, que ainda não conhece, e também, também diretor de pesquisa pela PRPPG aqui no IFES, tá bem? Grande abraço a todos. Muito obrigado, Sávio. Agradecemos. Olá a todos, boa tarde. Estão conseguindo me escutar? Sim, estamos conseguindo. Vivian, se você puder... Eu não vou conseguir ligar a câmera, porque estou com problemas nela do computador. Sem problema. Tá bom? Okay. Vamos lá. Uma boa apresentação. Obrigada. Bom, o nosso trabalho aqui na jornada de ensino... tem como temática
abordar os desafios enfrentados no processo de ensino e aprendizagem em tempos de pandemia para alunos de ensino fundamental. O trabalho é composto por mim, Vivian, e a Ana Larissa Justo. Somos participantes do programa PIBID e alunas do curso de licenciatura em Ciências Biológicas do IFES Campus Santa Teresa. Temos como supervisor o professor Flávio e coordenadora de área, a Jaqueline Skausen. Bom, com o cenário do coronavírus, né, originou-se um novo modelo de educação mediada por tecnologias e com isso, o antigo e grave problema na educação brasileira novamente mostra as caras, que é a desigualdade de oferta de ensino. Mas quais são os reais impactos disso? O que realmente está em jogo? Bom, esse trabalho tem como objetivo abordar quais os impactos, os desafios enfrentados no ensino e na aprendizagem a partir desse novo cenário de pandemia da COVID-19, a partir da nossa experiência. Só um minutinho, travou aqui. Bom, a necessidade de ofertar novas abordagens, né, para dar conta do cenário da pandemia, ofertar um ensino à distância, atividades não presenciais, fez com que vários professores e alunos tiveram que se reinventar nesse cenário. E esse cenário de desigualdade de acesso, de oferta, revela três problemas graves para a gente que é importante pensar. Bom, o primeiro fator que a gente observou foi relacionado a essa desigualdade, né, que diz respeito às desigualdades de condições do aluno. Muitos alunos sequer têm condições de acesso à internet e para dar conta desse material. Porém, ter o acesso não é o suficiente. Então, não basta que trate o problema do discente de forma concreta. Afinal, muitos alunos têm acesso à internet, porém, não têm condições sociais de dar conta disso tudo. Seja por falta de preparo, pois nunca tiveram contato com o ensino à distância, seja por falta de condições sociais, porque muitas vezes tem que dar conta de trabalhos domésticos, né, de ajudar os pais nos trabalhos, sem contar com a grande pressão de uma novidade para o aluno no momento complicado da vida. Tem que dar conta de uma abordagem completamente nova de ensino, na qual ele nunca teve conhecimento algum. Então, além das dificuldades dos alunos, que estão relacionadas, como eu disse, com a falta de acesso e, quando não, as condições sociais, sociais envolvidas, também temos a falta de preparo, contando dos professores. Em uma pesquisa que a gente encontrou, né, que passou nos jornais também, foi revelado que 90% dos professores das escolas públicas jamais tiveram qualquer tipo de contato com o ensino à distância. E o que revela também a dificuldade de preparação de material ou até mesmo assessoria para esses alunos nesse momento de ensino. Vale lembrar também que as dificuldades didático-pedagógicas já eram um problema grave, inclusive no ensino presencial, com o ensino à distância, e esse problema se agrava. A dificuldade de acesso, a dificuldade com novas abordagens, os problemas sociais envolvidos na adaptação dessa abordagem revelam uma dificuldade grande
tanto para o aluno, tanto mesmo para o professor. Mas também revelam uma grande desigualdade quando se tornam escolas particulares e escolas públicas, quando afetam esse tipo de material, ofertam esse tipo de material. Então, de certo, é pensar em novas propostas, adaptações a novas metodologias, em um universo menor, como as escolas particulares. E é bem mais fácil quando comparamos com um cenário bem mais amplo, plural, como de uma rede estadual de ensino. Eu e a Ana Larissa acreditamos que determinadas escolas, com alunos de determinadas escolas particulares, existe um grupo muito homogêneo de alunos. Então, pode-se pensar em formas de tratamento, abordagens bem concretas e mais próximas da realidade desse aluno. Algo diferente ocorre quando pega uma rede estadual, na qual temos alunos de várias classes sociais, com vários problemas sociais diferentes. Ofertar algo que seja minimamente adequado para uma gama muito, muito plural de estudantes é uma dificuldade enorme para o sistema educacional público e apenas serve como propulsor de um aumento de desigualdade educacional do país. O cenário imposto pela pandemia, né, agravará em muito na desigualdade entre aqueles que estão nas classes mais baixas em comparação com as classes média, alta, o que diz respeito à qualidade do ensino. Então, podemos, para concluir, né, a gente pode observar que como uma consequência direta, isso impactará, por exemplo, no acesso dessas classes mais baixas, né, a ingressar nas universidades públicas, as faculdades, e esse acesso fica rigorosamente comprometido. Assim, um dos grandes desafios para aqueles que pensam a educação, seja ela pública, particular, mas uma educação efetivamente democrática, é lidar com as consequências de visão de, certamente, como um resultado desse grave cenário. Bem, de acordo com o site Todos pela Educação, no Brasil, 76% dos professores buscaram recursos para desenvolver ou aprimorar seus conhecimentos. 42% dos professores indicam ter cursado alguma disciplina sobre o uso de tecnologias. Já 22% dos professores de algum curso de formação continuada sobre o uso de computadores e internet nas atividades de ensino. Consequentemente, podemos ver que na pesquisa, ela fala que 67% dos professores alegam ter uma necessidade de aperfeiçoamento para o uso de recursos em tecnologias educacionais, no seu meio pedagógico. Podemos também destacar um ponto importante sobre a dificuldade de nós, pipedianos, frente a esse momento. Como as instituições de ensino ajustando-se para conseguirem continuar ministrando as aulas de forma remota, os alunos de universidade de todo o Brasil também tiveram que se adequar a uma rotina. Isso não foi diferente com nós, alunos do PIBID. Com licença, só para avisar que vocês têm mais um minutinho. Vívia, passa. O resultado que podemos obter é que, no Brasil, um fator que preocupa muito é a desigualdade e quem sai perdendo ainda mais são os jovens mais carentes que estudam em escolas já com estruturas necessitadas. Além disso, o problema tem uma necessidade sobre a infraestrutura disponível para que esses jovens consigam seguir uma agenda escolar remotamente. Ou seja, eles precisam de acesso à internet e a materiais didáticos. Pode passar, Vivi.
Podemos concluir que na educação de forma remota existe a distância física, assim como a distância temporal, pois a aprendizagem ocorre em momentos diferentes, as aulas assíncronas, o que gera outra distância nos espaços pedagógicos e cognitivos e espaços psicológicos. Também existe a necessidade urgente de formar profissionais habilitados para o uso de novas tecnologias ou a compreensão da existência que muitos desconhecem. Compartilhamos a experiência vivenciada nos últimos meses na realização de aprendizagens significativas na educação à distância, o EAD. Pula, Vívia. Eu agradeço à Escola Etevaldo Damasio de Santa Teresa, à Secretaria de Educação do Espírito Santo, ao IFES Campo Santa Teresa e à Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, a CAPES, e por todo o apoio financeiro durante o programa PIBIT. Essas são as nossas referências. Agradecemos a apresentação. Osman, você tem 5 minutinhos para a gente encerrar a sala. Ah. Oi, Ana Larissa. Oi, Viviane. Tudo bem? Tudo bem, sim. Tá, que bom. Vocês fazem uma abordagem muito interessante do problema, né? Colocando essa parte do ensino remoto como um modelo pedagógico que a gente não tinha pensado nunca antes. Quase todos os modelos eram presenciais, seja com poucas ou com muitas pessoas, né? Nesse momento, a gente agora precisa de muitas ferramentas para conseguir fazer essa parte do ensino remoto, né? Seja na escola, seja na universidade. E essa abordagem que vocês fazem é muito relevante, dá para, por exemplo, vocês fazer uma estrutura, fazer um artigo de divulgação. Vocês têm pensado em fazer essa proposta, fazer um artigo com esse embasamento teórico que vocês conseguiram fazer em este desenvolvimento do projeto? Então, a gente tem uma matéria chamada TIE na nossa grade, que se chama Tecnologia Integrada à Educação, na grade de Biologia. E justamente ontem eu entreguei um artigo sobre tecnologia integrada à educação na área da biologia. Sim. E basicamente o meu artigo falava sobre a gamificação de jogos para alunos, né? E eu acho uma área muito interessante, que ainda mais é uma área que pode ser muito bem explorada. E o artigo basicamente falava sobre as formas didáticas de o aluno aprender nesse momento assíncrono que a gente tem. Que logo antes eu falei que os alunos eles vão aprender em momentos distintos. Cada um aluno vai aprender de tarde, um aluno vai aprender de noite, ou qualquer horário que o aluno vai estudar. Mas eu acho isso vai influenciar muito no aprendizado, né? Sim, isso influencia muito. Então, eu acho, assim, um tema muito interessante e tenho muita vontade, sim, de explorar esse lado da licenciatura na área de biologia, vamos botar no ensino remoto. Isso ia te perguntar, vocês têm perspectivas de continuar fazendo pesquisa nessa área? Eu creio que sim, não sei a Vivian, entendeu? Vocês estão gostando? Eu gosto muito dessa área. Inclusive, o meu TCC é sobre biologia, área de botânica, dentro do ensino remoto, aulas práticas, entendeu? Como o aluno vai aprender e vai desenvolver. Que bom, eu gosto muito da botânica. É exatamente isso que a Ana Larissa falou. Eu também gosto dessa área e tenho sim interesse também. E é isso. Tá. Eu acho que é uma boa opção, é um bom caminho. E, na verdade, hoje em dia tem muito poucas pessoas, né?
que desenvolvem pesquisa nessa parte das metodologias e da pedagogia, e no caso da biologia. Então, poderia ser um bom caminho para vocês levar ao futuro, né? E, por exemplo, nas licenciaturas é muito importante os professores que ensinam a pedagogia. Então, meus parabéns e continuem nesse caminho. Obrigada. Obrigada. Bem, a Helena, puder começar a colocar a sua apresentação. Para retirar a apresentação, é aqui embaixo, na parte tem os vídeos, embaixo tem ali share screen. Vocês conseguem cancelar a apresentação. Aonde mesmo? Você está dentro do Zoom? Sim. Correto? Na parte Sim. de baixo, tem do lado do chat a partezinha de share screen. Provavelmente você consegue fechar por ali, na parte de baixo do vídeo. Não tô vendo. Tá, só um Tem momento. Como, tipo, você... É isso não, que eu tô né? tentando ver aqui também. Consegui. Obrigada. Tá apresentando? Tá, tá carregando, eu acho. Agora sim. Tá em tela Podemos, cheia? Podemos, então? Ainda não. Não tá, não. Tela cheia, tá como? Tá mostrando o seu PowerPoint com os slides na lateral. Lá embaixo, na tua direita, onde tem aquele 76% ali, isso. Oi. Vamos esperar um pouquinho para ver se ele carrega. Ainda não. Tenta mais uma vez ali, por favor. Qualquer coisa também, se você não estiver conseguindo, é só esconder aqui na lateral a apresentação desses slides na lateral e aumentar um pouco o zoom, e aí a gente consegue ver a sua apresentação. Fica melhor? Isso, agora sim. Tá, quando puder começar, você fala o som, tá bom? Pode começar. Boa tarde a todos. Me chamo Helena de Souza Colonna. Eu sou do IFES Campus Vila Velha. E hoje apresento meu plano de trabalho, que é referente à avaliação por diferentes métodos in vitro da atividade antioxidante do extrato vegetal de Myrcine rubra, MF Freitas e Quinoxita, sendo orientada pela professora Karine Conec. Atualmente, existe um grande interesse nos estudos das substâncias antioxidantes
devido principalmente às descobertas sobre os efeitos dos radicais livres no organismo, pois o desequilíbrio entre essas moléculas resulta na indução de danos celulares, conhecido como estresse oxidativo, que aumenta o risco de várias doenças, como cardiovasculares e degenerativas, e contribuindo também para o envelhecimento. Em função disso, os radicais livres e os antioxidantes são temas de pesquisas nos últimos anos quanto aos seus aspectos físicos e aplicações. Com isso, podemos destacar então as plantas, que possuem os compostos fenólicos, antioxidantes mais representativos do reino vegetal, que podem neutralizar os radicais livres e assim desempenhar um papel significativo na prevenção e tratamento de doenças associadas a estes radicais. Diante disso, sabendo que já houve identificação da presença de flavonoides, um tipo de fenólico, na Myrcene rubra, e que na literatura há uma escassez em relação às informações de sua atividade antioxidante, revelou-se então a importância do nosso estudo. E essa segunda imagem é a Myrcene rubra. E para a condução deste projeto, tivemos como objetivo geral determinar flavonoides totais e atividade antioxidante por diferentes métodos in vitro do extrato de Myrcene rubra, para verificar possível ação antioxidante e compreender com mais detalhes seu mecanismo. E como objetivos específicos, determinar fenólicos totais, determinados pelo método de Follin, avaliar a capacidade dos extratos em doar átomos de hidrogênio e estabilizar o radical livre DPPH, verificar a capacidade dos extratos em sequestrar o cátion radical livre ABTS e determinar o poder antioxidante redutor de ferro dos extratos. E para o alcance de tais objetivos, os extratos seriam fornecidos pelo professor de Química Orgânica do campus, o Edelgardo França, para a realização dos seguintes testes. O Follin Silcalter, utilizado, que é um ensaio que utiliza o reagente Follin, onde serve para avaliar a atividade indireta do potencial antioxidante de uma amostra, sendo baseado em reações de transferência de elétrons entre os reagentes e a substância fenólica, onde essa reação promove um aumento da cor, sendo que este aumento representa maior absorbância e maior atividade antioxidante. Também temos o DPPH, que é um método direto para se determinar a atividade antioxidante de um composto por meio da doação de hidrogênio, sendo que ele consiste em avaliar a capacidade antioxidante de uma determinada substância em sequestrar o radical livre do DPPH, reduzindo. Com isso, quando essa substância que age como doador de átomos de hidrogênio é adicionada a uma solução de DPPH, ocorre uma reação de oxirredução, onde o DPPH, que apresenta coloração violeta, é reduzido, alterando a coloração da mistura para amarelo, sendo que essa perda de cor ela representa menor absorbância e maior redução do radical DPPH. Além disso, nós temos o ABTS, que é utilizado para estimar o potencial antioxidante de substâncias ou misturas, onde neste ensaio, primeiramente, o ABTS ele precisa ser oxidado para formar o radical catiônico. Assim, a base deste ensaio é a mudança da coloração verde intensa da reação contendo este radical ABTS para uma cor verde clara ou incolor, por meio da ação de um antioxidante que doa um elétron para estabilizar o radical. Com isso, a supressão do radical no meio da reação resulta na diminuição da absorbância e, assim, quanto menor a absorbância após a reação, ou seja, quanto mais clara a coloração da reação, maior é o potencial antioxidante. Já o FRAP, ele é um método de análise de antioxidantes pela determinação do poder de redução do íon ferro. Ele é baseado na capacidade de produção de íon ferro na forma ferrosa, a partir do íon ferro na forma férrica, quando substâncias antioxidantes são adicionadas ao meio da reação. Nisso, quando ocorre a redução, há uma alteração na tonalidade da mistura, passando de roxo claro a um roxo mais intenso, sendo que quanto maior a intensidade da cor, maior a absorbância e maior potencial antioxidante. Só que devido à pandemia do coronavírus, não foi possível a realização dos testes propostos, visto que todos eles precisavam do espectrofotômetro e que teve a suspensão das atividades presenciais no laboratório do IFES, não havendo resultados práticos, mas sim teóricos. Nisso, foi sugerido a realização de outras atividades, tais como a cotação de reagentes químicos e materiais que são utilizados no curso de biomedicina e na pesquisa do campus, a criação do Instagram do Laboratório de Ciências Biomédicas e elaboração de posts que tinham a ver com os nossos planos de trabalho. E para a demonstração eu trouxe
estas duas imagens, onde a primeira representa a criação do Instagram do LCBN para divulgação científica, onde nós montamos um cronograma de conteúdos e dados que seriam postados. E na segunda é a capa do post que eu fiz sobre a Mersini Rubro, fazendo um apanhado da importância da nossa pesquisa, visto que plantas da mesma espécie já foram estudadas e demonstraram atividades biológicas muito importantes devido aos seus compostos fenólicos presentes. Houve também reuniões quinzenais para apresentação de artigos que tinham algo em comum com os planos de trabalho, com o intuito de compartilhar e discutir conhecimentos, sendo que em um deles eu apresentei juntamente com algumas colegas de pesquisa este artigo que trago aqui para vocês. Por fim, por conta da paralisação geral, o projeto não pôde ser realizado da forma planejada, só que todas as atividades realizadas em substituição da prática contribuíram para a minha experiência na divulgação científica e também na escrita, leitura e discussão de artigos, além do conhecimento teórico sobre antioxidantes e os testes que seriam realizados. Podendo dizer que a parte teórica do projeto foi muito satisfatória, faltando apenas a prática. Nisso, eu deixo aqui como sugestão, que futuramente este projeto venha a ser desenvolvido, visto que na literatura as informações sobre a atividade biológica da planta Mersini Rubro é escassa. Gostaria de concluir agradecendo ao IFES pela oportunidade de me ingressar no ramo de pesquisa científica e aos docentes que nos incentivam a percorrer este caminho. Sou grata também pela confiança depositada pela minha orientadora Karine, que dedicou inúmeras horas para sanar minhas dúvidas, e aos meus colegas de pesquisa pelas trocas de ideias e ajuda a muito. E aqui ficam as minhas referências e muito obrigada. Agradecemos a apresentação, bem interessante. Osman, você tem seus 5 minutinhos. Oi, Helena, tudo bem? Oi, tudo ótimo com você. Que bom. Eu gostei muito porque eu trabalho com mirtácea também. Então, você está trabalhando com um organismo que eu gosto muito, então. E sim, como você falou, a pandemia tem mudado muito os planos, que a gente tinha para trabalhar. E não significa que aquela mudança seja ou que tenha menos valor em relação ao que você ia fazer no início. Eu acho que o projeto ele tem muitas vantagens, porque como você falou, muitas espécies de mirtácea têm muito pouca bibliografia em muitas áreas. Eu acho que é uma família que tem que ser explorada em muitas áreas. E você pegou uma delas, Eu acho que essa parte do manejo dos antioxidantes é muito bom, porque você consegue desenvolver, por exemplo, medicamentos ou terapias para tratar muitas doenças, não só para as pessoas, sino também para animais e talvez até para as mesmas plantas, Então, quais são suas perspectivas no futuro com esse projeto, quando você consiga desenvolver ele melhor? A expectativa é que dê certo, Porque, assim, porque o que acontece? Como eu tive que pesquisar bastante sobre as outras espécies, da mesma espécie, as outras plantas, eles apresentaram, muita atividade antioxidante, atividade anti-inflamatória, tiveram muitas atividades biológicas. Então, assim, eu acho que é um projeto que pode ser muito promissor lá na frente, pode contribuir muito. Com certeza. Por exemplo, eu, quando estou procurando assim, bibliografia da família, tu encontra vários artigos assim, muito enfocados em essas propriedades antioxidantes, avaliando muitas coisas da química. Então, sim, e a rubra não tem quase nada. Foi muito difícil. Não tem praticamente nada sobre ela. Isso que eu acho bom, Porque a gente, quando começa a trabalhar assim, com essas espécies que têm muito pouca informação, é quando a gente começa a bombar, por dizer de algum jeito, Porque você vai ser muito citado, vai ser muito procurado em essa área e com certeza vai ser uma
um produto que muitas pessoas vão conseguir utilizar, além de que, por ser uma espécie nativa, muitas pessoas precisam conhecer, né, do que a gente tem a seu redor. Então, com certeza, eu vou torcer para que tudo dê certo. Eu acho, como você disse também, que é muito promissor no futuro. E eu tenho uma questão para ti. O que você acha, ou como você consideraria, ou qual a relevância que tem seu trabalho na sua formação? Meu trabalho na minha formação. Sendo você da área da saúde, né? Sim, sim. Assim, ele é muito interessante, porque trazendo essa questão da saúde, ele vai ajudar muito, porque essa questão de que pode prevenir e pode trazer tratamentos para doenças associadas, porque são mais de 50 doenças associadas aos radicais livres. Sim. Então, assim, seria, né, top dos tops, esse dar certo, ter uma descoberta muito interessante. Então, assim, seria muito gratificante, né? Não tem nem explicação. É verdade. E, por exemplo, também eu te recomendo, né, como procurar, assim, nessa área também da inobotânica, sem deixar do lado a química e a bioquímica, porque também as pessoas podem já estar dando uso, né, nessa planta, e podem conhecer de algumas estratégias de ela para que está sendo utilizada nos campos ou assim nas áreas que estão longe das cidades. Então, bem interessante, assim como toda essa exploração que você consiga fazer ao redor, não só da espécie, sino também, por exemplo, dessa parte dos radicais livres, né, que depende muito da alimentação das pessoas, toda essa associação com as doenças e os diferentes tratamentos que você consiga gerar, no caso, com a sua pesquisa. Sim. Tá bom, Helena. Assim. É porque nós também tivemos no campus um professor que trabalhou, né, que fez a avaliação fitoquímica dessa planta. Então, a gente deu meio que uma continuidade ao trabalho dele, né? Ele identificou esses compostos que poderiam ser importantes e a gente traria ele mais para o meio da saúde. Que bom. Eu acho também muito legal quando as pessoas da saúde utilizam, né, as plantas também como... Tal. Na real, muitos medicamentos estão baseados em princípios ou em estruturas que são derivadas das plantas, né? Então, sim, eu acho muito legal que esse tipo de experiência não se perda no tempo e que vocês continuem, então, aproveitando o conhecimento produzido por outros pesquisadores. Então, meus parabéns também, Helena, e continue aí nessa pesquisa e vamos torcer para que tudo dê certo. Isso aí, muito obrigada. Tá, imagina. Agradecemos a todas as pessoas que apresentaram, pela interação, né, dos apresentadores. E a gente vai tirar uma fotinho para poder conseguir encerrar a sala. Então, quem puder abrir as câmeras para a gente poder fazer essa foto. Como que eu saio? Estou te apresentando. Já tirei. Olá, já. Pessoal, boa tarde. Ainda não tinha conseguido entrar aqui, né? A gente só parabenizar pelos trabalhos apresentados. Não consegui acompanhar todos, porque também estava em outra sala, mas venho aqui parabenizar vocês, né? Desejar muito sucesso em tudo e agradecer a nossa comissão aqui, né? A Alexia, o Osman, muito obrigada pela disponibilidade de mais uma vez estarem aqui com a gente. Tá. Imagina, certo? Imagina, né, Paula? Vamos abrir as câmeras aí, todo mundo, para fazer uma foto. Você tira foto, Ana Paula? Aqui para mim está aparecendo, só está aparecendo você, só quem está falando. Deixa eu ver aqui um view aqui, deixa eu ver. Agora sim, deixa eu fechar aqui um chat para ver se fica mais... Ah lá, o Sábio, gente, o Sábio só entra na hora da foto, pelo amor de Deus, Sábio.
Não é verdade, eu estive aqui já antes, não foi, Alex? Participou. Alexia, tô conhecendo pessoalmente. Verdade, sabe? Agora. Olá, Monique. É, a Monique estava aqui também quando eu passei. Tava. Interagiu com a gente, foi mesmo, sabe? Então tá bom, vamos capturar uma foto aqui. Todo mundo sorrindo. Minha cara ocupa quase todo o quadro, né, gente? Mas já capturei aqui. Muito obrigada, né, pela presença de vocês, né, pelas apresentações. É, agradeço mais uma vez a equipe que conduziu a sala, os orientadores que estiveram presentes, né? E vocês também, né, meninos, pela apresentação dos trabalhos, coisa muito boa, muito interessante. Parabéns. Sucesso aí em tudo nas próximas etapas, ok? Parabéns para todos. Ah, quer falar alguma coisa? Agradeço a oportunidade, foi um prazer enorme participar com vocês. E eu me senti muito acolhida, sabe? E é muito interessante ver todas as atividades que estão sendo feitas. Me lembrou da minha iniciação científica, que eu trabalhei com bromélias. E era uma delícia trabalhar com isso. Espero que todos continuem. Valeu, Alexa. Muito obrigada. Eu já falei, já dei meus agradecimentos aqui, já passei antes aqui e fiz isso. Então, tá bom. Um beijo para todos, bom descanso. E amanhã tem mais. Amanhã tem mais palestra, quem puder prestigiar. Amanhã nada, daqui a pouco. Vocês podem fechar daqui aqui e entrar lá na palestra. É verdade. Linguística, Letras e Artes. Tem uma palestra maravilhosa que vai ser, daqui a pouquinho vai sair. E a de Biológicas também vai ficar gravada lá para quem não pôde acompanhar. Beijo para todos, pessoal. Obrigada. Muito obrigado e sucesso para todos. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchau.